matar. Quer dizer, isso que vocês estão fazendo comigo é justo, por um acaso. Hein? É justo? Hein? É justo? Eu falto um diazinho só e sou demitida? Dois dias seguidos não, hein? Dois dias seguidos não, porque eu não... Ontem eu não faltei, ontem eu saí mais cedo. 6 horas mais cedo, mas eu... Mas eu fui! Mas... É norma da empresa? Não, tudo bem. Tudo bem porque a minha pessoa física tem uma norma também. Sabe qual é? A norma da minha pessoa física é mandar a empresa exploradora tomar no meio daquele lugar! Aê. Boa! Ah, mandou bem! Arrasei! Arrasei, ó! Ah, agora eu não tenho mais emprego, agora eu não tenho mais carro. Porque o carro não tinha seguro? Tinha. Agora, eu vou dizer o que lá no seguro? Gente, foi em Varginha, tá? Eu ia explodir lá uma base secreta de um astronauta. Não! Caiu um meteorito que tava lá dentro, voou! Caiu em cima do meu carro! Cara, olha, eu faço isso aqui pra virar, ó. Tá sabendo? Não, então pirei. Regina, muito bem-vinda ao grupo. Você é mais uma vítima do...